E aí, seus arrombados, tudo bem com vocês? Tudo nojo no miojo? Agora umas 6 horas da tarde e choveu aqui, mano. Olha o estado. E se vocês escutam barulho de carro aqui perto da minha casa e cachorro também, porque ali no sítio ali que tem ali perto da minha casa, bem ali, ó, passa um monte de carro. Não tá pra parar, mano. É muito caminhão, é muito carro. Não tá certo esses carros aqui, mano. Não tá certo mesmo. Olha lá. E agora é polícia. Agora é FUCA aqui. Ah, mano, tô querendo lá. Tá coçando. Ah, não, mano. Avante esse negócio lá. Tá avante. Achei que uma caminhonete que tivesse lá fosse polícia. Ô, mas a polícia é burra também, mano. Na contramão. Ah, não. Tava certo mesmo. Eu tô falhando aqui. Vamos voltar aqui na minha cadeira de assento, que é uma cadeira de cozinha. Mas se emprega, eu vou ter uma. Fique vendo. Deixa eu colocar aqui a câmera. E eu tenho que fazer de tudo pra não cancelar o vídeo. Essa luz tá me atrapalhando. A luz atrapalha aqui, mano. Se eu desligar, fica escuro. Eu não tenho aqueles coisinhos pra cima, eu sou burro. Agora meu carro tá miando, não sei o que eu faço. Nosso caminho traz o caça fora até ali, ocupando o mesmo passo. Vamos parar de contar que já fez merda. Que é os meus 100 reais aqui, ó. Yeah. Galera. Mano, tipo assim, eu não sei o que eu falo com vocês, porque eu sou burro. Eu não sei o que eu faço. Barriguinha, barriguinha. Eu tô muito gordinho. Porra, mano, na moral, se inscreve lá no canal do meu amigo. Sei lá, depois... Ai, caralho. Minha unha tá grande, tem que cortar. Galera, enquanto eu não tenho câmera, mas enquanto isso, pra vocês, pra gravar com vocês... Aqui, ó, vou hipnotizar vocês aí da sua casinha. Tá vendo essa pala aqui, ó? Os 2, 3 olhos abertos. Você viu? Você ficou hipnotizado. Você viu? Se você não hipnotizou, você... Foda-se. Beleza? Vamos falar sobre o que, galera? O que vocês querem que eu faça? Coloca no comentário o que vocês querem que eu faça. Se eu jogue, se eu faço vlog, se eu faço daily vlog. É a mesma coisa, os dois. Sou burro, mano. Na moral. Vamos parar com isso. Que já fez tontice. Eu sou caipira, mano. Por que eu falo assim? Eu sou burro, na moral. Eu vou mostrar minhas casitas pra vocês. Aqui eu estou na sala. Lá é o quarto, atrás daqui. Lá tem outro quarto. Ali tem um banheiro. Lá tem outro banheiro. E ali tem uma cozinha. Aqui tem meu PC que não pega, uma bosta. Aqui tem a TV. Aqui tem minha arma. Minha Nerf. Eu não vou mostrar, senão vocês vão rachar. Tá? Mentira, eu vou sim. Ó, aqui você tem o protetor. Tem aqui, você coloca aqui na frente o elástico. Puxa até o protetor. Então o protetor você aperta aqui e atira. Ó o barulho. Ih, veio barulho. Galera, eu vou mostrar aqui na frente da minha casa pra vocês. Eu saí que tá chovendo. Vamos chamar meus amigos lá pra vocês verem. Né? Um amigo meu tá indo pra faculdade, o moleque corre pra caralho, mano. Tomar no cu, até parece que nem é 6 horas da tarde olhando pro céu. Não, mentira, parece sim, mano. Nossa, luzes aceitas. Vou pausar o vídeo aqui, até enquanto ele aparecer, eu volto. Falei. Nossa ideia, mano, o moleque tá dormindo ainda. Mas foda-se, vamos então. Minha mãe massacrou o carro dela, mas eu nem vou mostrar, senão ela vai dar um pito em mim, mano, do céu. Eu não quero nem saber do pito que eu vou levar. Já deve estar abrindo na escola Julieta numa hora dessa. Eu moro aqui em Itaquarituba, beleza? O amigo... galera, eu também vou estar fazendo vídeo, assim, tipo assim... Quando eu for no ginásio, eu vou estar mostrando, tipo assim...
essa fita, travessão, um monte de coisa que eu tô fazendo lá, beleza? Tá fazendo um monte de coisa lá. Bem, o vídeo vai ficando por aqui. Também vai ter, tipo assim, bolsinho, tipo kit mini aqui na rua, aqui, que eu vou fazer também. Acho que amanhã. Não. No domingo, no sábado eu faço pra vocês, beleza? Então, o vídeo vai ficando por aqui. Deixa eu finalizar aqui no meu quarto. Que ação. Vamos então finalizar aqui no meu quarto. Nem vou mostrar muito, porque ele tá bagunçado. Eu não quero que vocês vejam, senão eu vou passar vergonha. Vamos voltar pra cá. Bem, galera, o vídeo vai ficando por aqui. Peraí, deixa eu acertar a câmera aqui, ó. O vídeo vai ficando por aqui. Se você gostou, deixa um like. Valeu, falou e fui! Merda. Ah, não tá indo. Vamos parar logo. Falou!